bola pra Kel Baiano. Queima minha língua, Kel. Vai, Kel. Kel Baiano, habilidoso, botou na frente e agora pode ser! Placar de 2-1, levantamento feito, Rafael, sensacional na sobra! A rede balança! Gol! É o Baiano! Faz até aqui o gol do título! É perigo de gol. O Kel entrando na grande área, passou por ali também. O chute do Kel entrou!